Pronto. Garotinho aqui. Olhando aqui, olha aí. Lugar de bicho é na natureza, né não, carinha? Vamos lá, meu garoto. Isso aí. Deixa eu ver aqui onde nós vamos colocar você aqui. Bem aqui nessa árvorezinha aqui, né? Galinha aqui para ele poder soltar. Aí. Vai lá. Seu lugar é aí, ó. Aqui. Entendeu? Olha aí. Coisa linda. Aí. Olha lá, garoto. Olha lá, garoto. Aí, coisa top. Bênção de Deus aí. A gente podendo ajudar a proteger a natureza aí, para que um dia nossos filhos possam também contemplar essas coisas que Deus deixou. Aí, que legal. Aí sim.